Pessoal, ocorreu um probleminha. A live caiu, não sei por quê. Mas eu já iniciei de novo aí. Quando vocês entrarem, me dá um ok que tá todo mundo aí pra gente continuar. Certo? Perfeito, então Beatriz, né, as duas Beatrizes estão aí comigo. Muito obrigado, gente, por ter confirmado aí. Bora voltar, né? É o seguinte. É o seguinte. Deixa eu voltar aqui, olha só. Então a gente acabou de ver, né? Acabamos de ver aí as four seasons, né? Spring, Summer, Autumn ou Fall e Winter, certo? Agora, vocês já sabem como falar as quatro estações, as four seasons em English. Agora eu quero que vocês olhem lá em cima, na página 7. É um quadradinho amarelo, vamos dizer assim, onde tem três perguntas de conversação. Foi aquilo que eu falei para vocês no começo da aula. Tem algumas situações que a gente pode usar na hora de fazer uma conversação com alguém em inglês. E eu vou estar trazendo essas perguntas que o livro está mostrando para vocês. Só que além disso, eu vou mostrar para vocês como que vocês responderiam essas perguntas. Vou estar ajudando vocês nesse ponto. Então, se caso alguém pergunte isso para vocês, vocês já vão saber como reagir, como responder essa pergunta, tudo bem? E é claro, galera, que essas perguntas vocês também podem fazer para alguém, né? Vocês podem fazer para alguém, né? Durante uma conversação, durante uma interação em inglês com a pessoa. Beleza? Então, olha só, galera. Então, eu trouxe aqui, ó. A primeira pergunta. Vocês podem ver lá a primeira pergunta. What's your favorite season of the year? Essa aqui é a primeira pergunta. Estão vendo, ó? Eu gostaria que vocês repetissem comigo ela, tá bom? Repitam essa pergunta comigo. What is your favorite season of the year? Ok? What is your favorite season of the year? Aí a gente vai tentando acelerar um pouquinho mais o ritmo. What is your favorite season of the year? É claro que aqui, galera. Na minha opinião, para ficar mais fácil, o livro ele colocou what is na pergunta, né? Eu já abreviaria esse is aqui para what's, né? Aquele what's que a gente usa, né? Né? Então esse what's é uma abreviação de what is, fica mais fácil para falar. Então, você falaria What's your favorite season of the year? Olha como que fica mais fácil de você falar what's ao invés de falar what is, né? Bem mais fácil. Então vamos lá, repitam com o teacher. What's your favorite season of the year? Então, essa é a pergunta, a primeira pergunta que o livro traz aí, que é uma pergunta de conversação sobre esse assunto de season,
Então, isso é bem interessante. Então, aqui a pergunta seria: qual é a sua estação do ano preferida? Né? Acredito eu que todo mundo aí tem uma season preferida, né? Então, às vezes as pessoas elas têm interesse de saber isso da gente. Então, olha só a pergunta, ó. What's your favorite season of the year? Então, qual é a sua estação preferida do ano? Qual é a sua estação favorita? Tanto faz, favorita, preferida. A palavra favorite, ela pode ser favorita ou preferida, né? A gente já tinha visto algumas perguntas com What's your favorite, né? Como, por exemplo, What's your favorite day of the week? What's your favorite month of the year? Né? Qual o seu dia da semana preferido? Qual o seu mês do ano preferido? E agora a gente está vendo aqui qual é a sua estação do ano preferida, certo? E além disso, galera, não é só esta a pergunta. Vocês podem perceber que tem duas perguntas em uma. Aqui nós temos também a pergunta why, que é o porquê. Então a pessoa ela está perguntando para você qual é a sua estação preferida e o porquê que ela é a sua preferida. Então olha só, eu vou mostrar para vocês aqui como que vocês respondem. Então uma resposta bem simples, né? Você vai responder: My favorite season of the year is winter, no caso, nesse exemplo que eu dei aqui, né? É, eu estou dando o exemplo como se fosse eu respondendo para vocês, ou como se fosse eu respondendo para alguém que me perguntasse isso. Eu falaria exatamente isso daqui. My favorite season of the year is winter. A minha, né, ó, my favorite, a minha estação do ano preferida, my favorite season of the year is winter. Essa é uma forma de vocês responderem. Tá? Ou se você quiser, isso aqui é uma resposta completa, né? Ou se você quiser, você pode dar uma resposta mais curta. Ao invés de você falar My favorite season of the year is, você pode falar apenas o it's. Então você pode falar apenas it's winter, que já resumiria aí a sua resposta, né? Ao invés de você falar a minha estação do ano preferida é tal, o it's, ele soa como é, apenas o é no inglês, né? Então é o inverno. It's winter. Certo, galera? Então é uma opção de resposta que vocês têm. Então vocês podem responder de uma dessas duas maneiras que eu estou mostrando para vocês. É claro que você só vai falar winter se você for igual eu, né? Se a sua estação for, se a sua estação preferida for o inverno, né? Então, pode ser que seja o verão, pode ser que seja o outono, né? Pode ser que seja summer, autumn, né? Então, eu estou dando um exemplo como se fosse winter a resposta. E aí, galera, além disso, o livro também mostra lá que ele está perguntando o why, ele está perguntando o porquê que essa é a sua season preferida. Então, você tem que dar uma razão para a pessoa. Você tem que falar o porquê que você considera, por que que essa season é a sua preferida. Qual que é a razão disso? Tudo bem? E aí você faz o quê? Ó, olha só. Lembra aquilo que eu expliquei para vocês há um tempinho atrás? Toda pergunta que as pessoas fazem com why para vocês, né? Ela pergunta o porquê de alguma coisa. Na hora que você for responder, você tem que responder com because. Certo? Na hora que você for responder, você tem que responder com because. Então, olha como que eu respondi aqui. Eu coloquei a primeira resposta, que foi da primeira pergunta, né? Da estação preferida. E em seguida eu estou esclarecendo o because, o porquê que é, que foi o que ele perguntou. Então, olha o que eu coloquei aqui. Isso que eu coloquei aqui, galera, é só um modelo, tá? Isso aqui é só um exemplo. Vocês podem anotar esse exemplo. Aí depois, dependendo de qual for a sua season, eu desafio vocês aí a tentarem elaborar um porquê. Então, se, por exemplo, se a sua estação preferida é o verão,
Eu quero que você tente depois montar uma resposta própria sua. Por que que você considera que o verão é a sua estação preferida? Ah, porque eu gosto do sol. Ah, porque eu gosto de calor, né? Como que você falaria isso in English? Ah, because I like the sun. Por exemplo, eu gosto do sol. Because I like the hot weather. Porque eu gosto do clima quente. Because I like going to the beach. Ah, porque eu gosto de ir para a praia. Eu tô dando só um exemplo de coisas que você pode falar se fosse o verão a sua estação preferida, por exemplo, né? Mas então, aqui eu tô dando só um exemplo para vocês. É o que eu responderia. Então, my favorite season of the year is winter because, então a minha estação do ano preferida é o inverno. Porque I like the cold weather. Isso aqui a gente vai aprender daqui a pouquinho. Como eu falei para vocês, a gente também vai ver um vocabulário de weather, que é clima. Então, olha como que eu coloquei essa resposta aqui. Because I like, eu gosto, the cold weather, do clima frio. Cold é frio em inglês. E weather é clima. Então, cold weather, clima frio. Então, because I like the cold weather, ó, porque eu gosto do clima frio. And eu tô colocando mais coisas aqui, ó, do porquê que eu gosto do inverno. And staying at home under my blanket, tá? Lembrando que isso aqui é só um exemplo, tá? Então, além de eu gostar do clima frio, eu também gosto de ficar em casa, ó. I like staying at home, né? Eu gosto de ficar, o verbo stay é ficar, né? Ficar em lugares. Então, I like staying at home under my blanket. Eu gosto de ficar em casa debaixo da coberta, né? Foi isso que eu coloquei aqui. É claro que eu fiz uma brincadeira, né? Mas é uma razão. É um motivo por eu gostar do inverno, né? É interessante no inverno você ficar em casa lá quentinho e tal, assistindo uma série, um filme de boa. Né? Lendo um livro. Então foi isso que eu coloquei aqui. Não coloquei tantos os detalhes, mas eu coloquei que eu gosto de ficar em casa debaixo, ó. Under, lembra que under é embaixo? E blanket in English é coberta, cobertor, né? Então under my blanket, embaixo da minha coberta. Então isso aqui, galera, é a primeira pergunta que o livro traz aí de conversação, que pode ser feita para vocês e vocês podem fazer para as pessoas. Nesse assunto que a gente está vendo de seasons. E aqui é uma maneira que você pode responder, né? Uma maneira que eu estou mostrando para vocês um exemplo de como vocês podem responder essa pergunta, né? De como formular a sua resposta, né? Então depois aí eu desafio vocês tentarem a montar uma resposta de vocês. Mas anotem esse exemplo que eu estou mostrando para vocês aqui, tá bom? Agora, gente. Agora a gente vai lá para a segunda pergunta. Vamos dar uma olhada? Qual que é a segunda pergunta? Olha lá. A segunda pergunta é: Is there a pattern? To the seasons? What is it? Ó, essa aqui é a segunda pergunta de conversação que a gente pode explorar aí sobre esse assunto na hora de uma conversa, né? In English. Então aqui a pergunta é a seguinte, pessoal, repitam comigo. Is there a pattern? De novo. Is there a pattern? Mais uma vez. Is there a pattern to the seasons? Is there a pattern to the seasons? Então, a gente já aprendeu esse is there. Esse is there é a forma de pergunta de there is, que é o tem no inglês, o há no inglês, né? O existir, né? Então, o que a pessoa está perguntando aqui é o seguinte: tem um padrão, ou há um padrão, ou existe um padrão para estas estações? Então, a palavra pattern. Ó, essa palavra pattern, que tá aí, significa padrão em inglês. Então ele está perguntando: existe ou tem um padrão para essas estações? Se sim, what is it? Ou what is it? Vamos lá. What is it?
É duas perguntas em uma aqui de novo, né? Então, ó, what is it? Então, esse what is it seria qual que é esse padrão? Esse padrão que o livro está se referindo, galera, é realmente aquela organização da ordem que acontece às estações do ano que eu estava comentando com vocês, lembra? Que eu falei para vocês que depende da localização geográfica que o país que a pessoa reside, que nós residimos, tem. Então, o Brasil, ele tem esse padrão de spring, summer, autumn e winter, né? De primavera, verão, outono e inverno, por causa da localização no globo, né? No mundo que o nosso país tem. É por isso que nós temos esse padrão. E é isso que o livro está perguntando. Existe um padrão para essas estações? Existe. No Brasil, o padrão é esse que a gente está comentando. Como a gente mora no Brasil, a gente vai responder que aqui no nosso país, essa é a ordem das estações, certo? Como que a gente vai fazer isso? Então, ó, a gente pode falar assim, ó, sim, há um padrão. Depende da região, depende do país. Aí a gente vai colocar, no Brasil, a ordem é tal, tal, tal e tal. Vamos me ajudar aqui? Então, como que vai ficar essa resposta, ó? Sim, yes. There is. Sim, tem um padrão. There is. But depends, ó. Depende, depends, mas, né? O but é o mas. But depends, mas depende on the region. Vamos colocar assim: depende da região. Depends on the region. Certo? Depende da região. Né? Depende do lugar, né? A gente pode colocar aqui, ó, ponto final, né? Aí continua. No Brasil, in Brazil, aqui no nosso país, no Brasil, o padrão é the pattern is. Olha como que é bem tranquilo responder, galera. A gente está usando basicamente o que está sendo perguntado para a gente. A gente está só formulando uma resposta mentalmente aqui e falando para a pessoa. Então, ó, yes, there is. Sim, tem um padrão. But depends on the region. Ou a gente pode até trocar region aqui, se vocês quiserem, por country. Depends on the country. Depende da região ou depende do país. In Brazil, no Brasil, the pattern is. O padrão é. Qual que é o padrão, galera? Is spring, summer, autumn and winter. Então, no Brasil, o padrão é primavera, verão, autumn, outono, winter e inverno. Então, assim seria uma resposta que vocês poderiam dar caso a pessoa fizesse uma pergunta dessa daqui para vocês, né? Essa respostinha aqui. Beleza? Ok, gente. Então, yes, there is, but depends on the region. Ou depends on the country, né? In Brazil, the pattern is spring, summer, autumn and winter. Beleza, gente? Agora tem uma terceira pergunta de conversação que o livro traz aí pra gente. Vamos dar uma olhada na terceira e última pergunta? A pergunta é: vamos analisar essa pergunta. É uma pergunta bem interessante. Eles costumam perguntar bastante isso daqui, inclusive, tá, gente? Já é uma dica que eu dou para vocês. Geralmente eles acabam perguntando isso daqui por curiosidade, né? Como a gente mora num país diferente, com uma cultura diferente, um modo de viver diferente que o deles, né? Eles têm muita curiosidade de saber alguns detalhes, né? Como, por exemplo, esse daqui. Essa pergunta é bem interessante, ó. Repitam ela comigo. What do you do during summertime? Mais uma vez. What do you do during summertime? Agora a gente vai falar, vai repetir um pouquinho mais rápido as duas outras vezes, tá? Então vamos lá. What do you do
during summertime? What do you do during summertime? Seria assim a pergunta. What do you do during summertime? Então, what do you do seria o que você faz durante esse summertime que eles estão falando. Eles estão se referindo à época do ano, no caso, à época da estação. Então, se é summertime, ele está querendo saber o que que você faz durante a estação do verão. Por isso que eles falam summertime. Então, o que que você faz durante essa estação aí do verão? O que que você costuma fazer durante essa estação aí do verão? Certo, galera? Essa foi a pergunta aqui. É claro que assim, pode ser que ao invés dele perguntar summertime, ele possa perguntar, por exemplo, wintertime. Né? Ele pode perguntar sobre o que você faz em outras estações, não exatamente só no verão. Mas pode ser que ele pergunte o que você faz, what do you do during wintertime também, por exemplo. Né? O que você faz durante a estação de inverno, durante o inverno, né? O que você faz durante o verão? Vamos focar aqui no verão, que foi o exemplo que o livro trouxe, e é quando nós brasileiros acostumamos fazer bastante coisa, não é? A gente costuma ir pra praia, né? A gente vai à praia, a gente vai a clubes, a gente costuma curtir o clima quente, costuma ir numa piscina, né? A gente gosta dessas coisas, né? Geralmente, a maioria das pessoas. Então, como que a gente responderia isso para a pessoa? Olha, durante o verão, a gente, né, nós aqui no Brasil vamos para praia, né? Vamos para praia, vamos para clubes. Curtimos uma piscina, né? Curtimos nadar na piscina, né? E aí, como que vai ficar uma resposta assim? Vamos lá, vou ajudar vocês. Então, primeira coisa que a gente vai falar, durante o verão, então a gente vai pegar o começo, o finalzinho da pergunta, ó. During summertime, ó, durante o verão, aqui no Brasil, here in Brazil, aqui no Brasil, nós gostamos, ó, we like to go to the beach and enjoy the hot weather, ó. Olha que interessante seria essa resposta aqui, galera. Uma resposta simples e objetiva. Então, olha o que eu coloquei aqui. During summertime, here in Brazil, we like to go to the beach. Então, ó, durante o verão, durante a estação de verão, aqui no Brasil, que é o nosso país, we like to go to the beach. Nós gostamos de ir à praia. And enjoy the hot weather. Ó, aqui eu usei a palavra weather de novo, tá vendo? Ó, igual eu usei aqui em cima, cold weather, que eu falei para vocês que era clima frio. E aqui embaixo eu usei a palavra hot weather, né? O hot. Hot é o contrário. Hot is the opposite of cold. Então, hot é o oposto de cold. Então, hot é calor, é quente. Cold é frio. Então, and enjoy, o verbo enjoy, que é o verbo curtir, né? E curtir o clima quente. Essa é uma resposta que eu estou dando de exemplo para vocês, né? A gente curte ir para praia, né? A gente gosta de ir para praia, curtir o clima quente. É o que nós brasileiros gostamos porque a gente mora num país tropical, né? Beleza, galera? Então, ó, eu mostrei para vocês aí três perguntinhas, que foram as perguntinhas que o livro trouxe, que são perguntas de conversação, são perguntas interessantes para conversação, né, que você pode ser questionado, né, ou que você pode questionar alguém. E eu também mostrei aqui, dei alguns modelos de resposta para vocês, que vocês podem dar uma estudadinha
para estar usando essas respostas ou mudar uma coisa ou outra se você tem algo diferente, né? Se você sente algo diferente, se você pensa algo de diferente. Mas eu já meio que mostrei para vocês aqui um padrãozinho de resposta, tá? Aí agora, pessoal, para a gente finalizar essa primeira parte da aula, para a gente finalizar esse primeiro vocab, que é o de seasons, a gente vai fazer esse exercício que está aí embaixo na página 7 também, para a gente finalizar. Vocês podem ver, olhem na página 7 aí. Vocês podem ver que lá embaixo na página 7, nós temos. Duas tabelinhas, não temos? Duas tabelinhas aí. Uma tabelinha está escrito Winter e outra tabelinha está escrito Summer, né? Uma tabela está escrito Inverno e a outra tabela está escrito Verão. A outra coluna, né? Duas colunas nessa tabela, uma coluna Winter, a outra coluna Summer. Aí vocês podem ver que em cima dessas duas colunas tem algumas palavras em inglês, algumas palavras do vocabulário da língua inglesa. Aqui nós temos comidas, bebidas, objetos, tem várias coisas. O que que a gente tem que fazer? A gente tem que descobrir, a gente tem que saber o que que são essas coisas aqui, e a gente vai encaixar essas palavras. Aonde que elas, vamos dizer assim, aonde que a gente tem, aonde que é mais comum a gente consumir tais coisas ou usar tais coisas em determinada estação. Então, por exemplo, sorvete, que é o primeiro exemplo que o livro deu aí, que é o ice cream. Olha onde que o livro colocou a palavra ice cream, ó. Tá aqui no summer já, não tá, ó. Aí você vai perguntar, teacher, por que que o ice cream tá no summer? Bom, aí você vai falar, teacher, ah, eu tomo sorvete em qualquer momento, né? Mas a gente tem que pensar no seguinte, aonde que é mais comum, aonde que é mais, vamos dizer assim, mais padrão, vamos dizer assim, né? Aonde que é mais padrão a gente consumir o sorvete? Geralmente em climas quentes que acontecem mais com mais predominância no summer, no verão. Então, é essa linha de raciocínio que a gente vai levar para montar essas duas tabelas, beleza? Deu para entender? Então, vamos lá, acompanhem comigo. Então, a primeira aí, que é ice cream, repitam comigo: ice cream. Ice cream. Então, a primeira, que é sorvete, a gente já colocou em summer. Porque é mais comum consumir sorvete no verão. Agora, olhem a segunda palavra. Repitam. Beer. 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 E aí, galera, o que que é beer? O que que é beer? Beer é cerveja. Certo? Beer é cerveja em inglês. Aí eu vou falar, vou perguntar para vocês. Aonde que a gente consome mais cerveja? No winter ou no summer? No verão ou no inverno? Aí você vai falar, ah, teacher, mas tem gente que bebe cerveja em qualquer momento, né? Sim, eu também, por exemplo, eu bebo cerveja. Bastante ainda. Eu bebo em qualquer momento. Só que assim, aonde que é mais comum a gente beber cerveja? Quando tá calor, quando tá aquele clima quente. Então, o que acontece mais no summer? Então, a gente vai colocar aqui a palavra beer. No summer, beleza, gente? Ok. É onde encaixa melhor. Agora, repitam comigo a próxima palavra. Vamos lá, repitam. Red wine. Red wine. Red wine. Red wine é vinho vermelho. Ou vinho tinto, né? Vinho doce, né? E aí, galera? Aonde que é mais comum a gente consumir o wine? Né? O wine é uma bebida quente,
né? Vinho é uma bebida quente. Então, teoricamente, é mais comum a gente consumir wine no winter. Certo ou não? Então, coloquem aí red wine no winter, beleza? Agora repitam a próxima palavra comigo. Vamos lá, repitam a próxima palavra comigo. Soup. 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 Beleza? O que é soup, students? O que é soup? Soup é sopa. Aí, aonde que é mais comum consumir essa sopa? Consumir sopa in English, né? Soup. Aonde que é mais comum a gente consumir sopa? No winter ou no summer? Bom, sopa geralmente é melhor ser consumida no winter, né? Soup. Então coloquem aí soup no winter. Sopa no inverno, que é uma comida bem quente, né? Para esquentar o corpo. Então, a gente consome mais no winter, não é? Bora para a próxima, galera. Repitam a próxima comigo. Salad. Salad. Salad, ok? Então, salad, salada, né? Simples, salada. Agora, aonde que é mais comum a gente consumir salad? Aonde que é mais comum a gente consumir salada? Bom, a gente pode comer salada em qualquer momento. Sim, também, mas salada é algo que, vamos dizer assim, que é mais teoricamente refrescante. Então, é mais comum consumir salada quando está o clima quente, que acontece mais no summer. Então, coloquem aí salad lá em summer, beleza? Ok. Salad in summer. Vamos para a próxima, galera. Repitam comigo. Sweater. Sweater. Sweater, né? Ou sweater, né? Sweater ou sweater, né? Sweater. O que que é um sweater, galera? Sweater é uma vestimenta, é uma clothes. Lembra que a gente aprendeu um vocabulário de clothes há pouquinho tempo? Algumas aulas atrás. Então vocês têm que lembrar o que que é sweater. Sweater é um suéter. E aí, aonde que é mais comum a gente vestir um suéter? Wear a sweater. No summer ou no winter? É mais comum a gente usar no winter, né? Sweater. Certo? Agora, vamos lá pro próximo. Repitam comigo. Air conditioning. Air conditioning. Air conditioning. Air conditioning. O que é esse air conditioning, galera? Air conditioning é como nós chamamos ar-condicionado em inglês. Ar-condicionado a gente fala air conditioning, certo? E aí, aonde que é mais comum a gente usar o ar-condicionado, ligar o ar-condicionado? O ar-condicionado solta um ar frio, né? Para refrescar, né? Então, é mais comum a gente usar o air conditioning no summer. Air conditioning lá no summer, beleza? Coloquem aí. Bora pro próximo. Vamos lá, repitam. Begin. Begin. Begin, tá? Então, begin é o biquíni, tá? É uma outra vestimenta que a gente viu também no vocabulário algumas aulas atrás. Que é o biquíni, é como eles falam biquíni em inglês, biquíni. E aí, aonde é mais comum usar biquíni?
É claro que no summer, né? Biquíni. Biquíni. A gente não vê muita gente vestindo biquíni. No winter, né? Então, coloquem aí no summer. Vamos pro próximo. Jacket. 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 Beleza? E aí, o que que é jacket? Também tava no vocabulário de roupas que a gente viu há pouco tempo, que é jaqueta, né? Uma jaqueta, jacket. E aí, aonde que é mais comum a gente usar uma jacket? No summer ou no winter? Então, é claro que jacket, ela aquece, né? Então, quando a gente tá com frio, né? Então, é mais comum a gente usar uma jacket no winter, que a predominância de climas frios é maior, né? Então, jacket. Beleza? Vamos lá pro próximo, repitam. Boots. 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 E aí, aonde que é mais comum a gente vestir botas? Né? Teoricamente, botas, elas esquentam mais o pé, né? Vamos dizer assim. Depende da bota também, mas essa é a linha de raciocínio. Então, aonde que é mais comum a gente vestir uma botona lá? Vestir uma bota é mais comum a gente usar no winter. Boots. Bora pro próximo. O próximo é cold. Vamos lá, repitam comigo. Cold. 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 Foi o que a gente acabou de ver aí no assunto anterior. Nas perguntas lá de conversação. Eu disse para vocês que cold é um tipo de clima, que é o clima frio. Então, olha lá, aonde que há a maior predominância de clima frio? Né? A maior predominância, mais comum no winter, né? Cold. Certo? Cold. Tá? E aí, para finalizar, repitam comigo: sun, sun. Então, o que que é sun, galera? Sun é sol em inglês, né? Sun é sol em inglês. Então, é muito mais comum ter sol no summer do que no winter. Então, assim ficou. As nossas tabelas aí, a ordem ficou red wine, soup, sweater, jacket, boots e coat. In summer, a ordem ficou ice cream, beer, salad, air conditioning, bikini e sun. Beleza? Ok, alright. Tudo certo, gente? Então a gente está finalizando a primeira parte da aula, né? Passou bem rápido, né? A gente viu aí o vocabulário de season, spring, summer, autumn e winter. Agora a gente vai ver um vocabulário de weather, de clima. Para vocês saberem que, dependendo da season, você sabe que tem os climas mais predominantes para aquela season. Então, tem estações que venta mais, tem estações que chovem mais, tem estações que fica mais ensolarado. Então, você vai saber como que fala essas descrições de clima em inglês. Como que eles falam tais climas em inglês? Então, esse é um vocabulário bem interessante também. Vamos dar uma olhada? Esse vocabulário ele está na página seguinte, na page 8. Virem a página, por favor. Bora lá, virem a página. Então, ó, vocês vão colocar lá na page 8, página 8, e a gente vai ver um weather. A gente vai ver um vocabulário de weather, de clima. Ok, galera, o que que a gente vai fazer? Eu não vou colocar nada aqui no documento, pelo menos não por enquanto.
porque tem um vocabulário de weather bem completo aí na página 8, que o livro está trazendo para vocês. Então, o que que a gente vai fazer? A primeira coisa que a gente tem que fazer é saber o que que é cada um desses weathers aí. E também saber a pronúncia de cada um deles. É isso que a gente vai trabalhar agora. É assim que a gente trabalha com o vocab, né? Vocês já sabem. Então, o que que eu vou fazer? Tem um listening desse vocab. Eu vou passar o listening duas vezes, só para vocês ouvirem uma outra pronúncia. Aí depois, na terceira vez, ao invés de eu passar o listening, eu vou pronunciar para vocês os weathers. E vou já falar o que que cada um significa, o que cada um vai transmitir a respeito de weather, a respeito de clima. Então, com o lápis mesmo, aí tem espaço, dá para vocês anotarem do lado o meaning em Brazilian Portuguese, para quando vocês forem estudando, né, quando vocês forem estudar, ficar mais fácil de você lembrar o que que é a equivalência, né, do inglês com a nossa língua. Sobre o weather, tá bom? Então a primeira palavra que eu quero que vocês repitam é a própria palavra weather. Ó, vamos lá. Quero que vocês repitam essa palavra. Uma palavra um pouquinho chatinha de falar. Então é por isso que eu quero que vocês repitam ela comigo. Vamos lá, ó. Weather. Devagar primeiro. Vamos lá de novo, ó. Weather. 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 Beleza? É assim que a gente fala clima em inglês. Aí vamos ver esses climas aí, ok? Aí depois que a gente terminar de ver esse vocab, nós vamos para as perguntas de conversação, igual a gente fez com seasons, só que agora perguntas de conversação que envolvem weather, que é bem interessante também, é um assunto que dá para quebrar bastante o gelo na hora de começar uma conversa com alguém, né? Então vamos lá, gente. Escutem o listening que eu vou passar para vocês duas vezes. Vamos lá. Track 23. Get ready. Student Book 2. Chapter 6. I'm going to the beach. Weather conditions. Freezing. Cold. Cool. Warm. Hot. Wet. Humid. Dry. Nice. Awful. Stormy. Rainy. Cloudy, snowy, sunny, windy, foggy, misty. Muito bem, galera. Foi aí a primeira vez. Agora eu vou passar para vocês mais uma, ok? Vamos lá. Pay attention. Presta atenção. Bora lá. Vão repetindo já aí em casa, tá? Aí depois vocês vão ver a minha pronúncia dos weathers. Track 23. Get ready. Student Book 2. Chapter 6. I'm going to the beach. Weather conditions. Freezing. Cold. Cool. Warm. Hot. Wet. Humid, dry, nice, awful, stormy, rainy, cloudy, snowy, sunny, windy, foggy, misty. Very good. Muito bom, galera. Muito bom. Agora vamos lá, vou aumentar um pouquinho aqui a imagem da câmera. Ó, agora eu vou passar para vocês o meaning e a repetição mais uma vez. Repitam comigo a minha pronúncia de cada um desses weathers aí, beleza? Cada um desses climas. Então vamos lá. Aqui na verdade, galera, vocês vão perceber que alguns
é apenas uma característica do clima, tipo uma qualidade desse clima, como que ele é, ou como que está o clima. E mais para o final, é uma descrição mais de uma previsão de como está o clima, vocês vão perceber. Então, ó, o primeiro, repitam comigo. Freezing. Freezing. Até o N a pronúncia, ó. Freezing. Freezing. Então, esse freezing, ó, vamos pegar o cold, que tá aqui também, ó. Vamos lá, repitam mais uma vez o cold. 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 A gente viu que cold é frio. Vocês já podem anotar aí que cold é o clima frio, quando tá frio. Uma característica do ambiente, frio, né? Quando tá freezing, o freezing ele é mais do que cold, ele é mais que frio. Então, na sua opinião, quando tá tipo um frio insuportável, né? Tá tipo congelante. O freezing significa tipo congelante. É um clima, é uma característica quando o ambiente está frio demais, está congelante, beleza? Coloquem assim, coloca frio demais, muito frio, ou coloca congelante mesmo. Agora, embaixo do cold e do freezing, nós temos cool. Cool, certo? É assim que fala. Cool. Cool, ok? É essa pronúncia mais prolongada, por causa dos dois Os e do L. Né? Então, quando está cool, quer dizer que o clima está, vamos dizer assim, que bom ou agradável, né? É que assim, a gente tem uma visão geral, né? Para o clima estar cool, para a maioria das pessoas, é quando tá um clima quente. Vamos dizer assim, ou, na verdade, não quente, quando tá um clima limpo, quando o céu tá limpo, pode ser que não esteja tanto calor também. Mas na verdade, o cool, ele é muito. Ele varia muito de pessoa para pessoa, né? Às vezes, um clima cool para mim pode ser que não seja o mesmo para você, porque você tem uma preferência diferente. Mas geralmente, no geral, assim, a gente fala que tá cool. Quando o céu tá limpo, quando o clima tá bacana, tá limpo o céu, né? Sem chuva, sem tá tempo nublado. Então é geralmente é assim que a gente usa o cool, né, para descrever. Beleza? Então tá agradável, tá limpo, tá tranquilo o clima, né? Vamos dizer assim, tá bom. Aí embaixo nós temos dois que também são parecidos. Então nós temos ali o warm, repitam, warm, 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 certo? E o de baixo é o hot, hot, que a gente viu também nos exemplos que eu dei anteriormente, né? O hot, como vocês já sabem, é quando tá quente, é um clima quente. E o que que é esse warm? O warm ele é parecido com o hot. Eu diria, galera, para vocês o seguinte, que quando tá hot é quando tá aquele solzão de rachar, aquele solzão forte, tá muito quente o hot. Agora o warm é quando tá aquele clima tipo, quando tá um clima cool, não, tá limpo o céu, tem um sol, mas o sol também não tá aquele sol fortão, sabe? Tá de boa. Eu diria que o warm ele seria equivalente ao abafado ou ao morno. Porque assim, se você for pesquisar o significado da palavra warm, ela significa morno, né? Só que para clima, a gente não fala que tá morno, a gente fala que tá quente, mas não tão quente. Tipo, não dá para traduzir diferente o warm pro hot. Só que a diferença de entendimento é que, tipo, para você falar que tá hot, é quando tá aquele quentão, tipo aquele sol bem forte. E quando tá warm, é quando tá abafado, não tá tão, o sol não tá tão forte, não tá aquele quente meio exagerado. Então é mais ou menos essa a diferença entre o warm e o hot. That's okay? Tudo ok aí, beleza? Anotaram aí? Então coloca aí um morno, um abafado,
né, pro warm e coloca o hot como quentão, tipo, muito quente, muito calor, muito sol. Alright? Certo? Agora vamos para a segunda coluninha que tem aí. Eu quero que vocês repitam já os dois primeiros, que eles têm uma semelhança também. Que é o wet, vamos lá? Wet. Wet. Certo? A gente vai falar bem pouquinho a letra T. Wet. Wet. Mais ou menos isso, tá? E o de baixo é humid. Humid. Ok? De novo. Humid. Wet. Eu diria que esses dois aqui são praticamente o mesmo. São sinônimos, né? São palavras diferentes, mas que transmitem basicamente a mesma ideia. Aqui não tem tanta diferença, igual tem warm e hot e freezing e cold, né? Quando você fala que tá wet ou que tá humid, é quando, na sua opinião, o clima tá úmido. O ambiente que você tá no momento ali, o weather, né, o clima que tá ali no ambiente naquele momento, é um clima úmido. Isso para as duas palavras, tanto wet quanto humid. A palavra wet, ela também pode ser usada para se referir a molhado, a alguma coisa que está molhada. Então aí que vem essa situação de umidez, né? De molhado, de úmido. Geralmente, eu não estou falando que é sempre assim, mas isso é muito uma questão de sensitivo, né? De sentir o ambiente, né? Às vezes a gente consegue ver que o ambiente ele está wet, ele está humid, ele está úmido, né? Mas geralmente isso acontece muito depois de quando chove. Aí vocês podem perceber isso mais ou menos, por exemplo, um exemplo. Você dorme à noite de madrugada, aí geralmente chove de madrugada, durante a madrugada toda. Aí quando você acorda de manhã, você pode perceber que o clima, ele tá wet, ele tá humid, ele tá um clima meio úmido, meio molhado, vamos dizer assim, né? Ou no dia ali mesmo, depois de uma chuva durante horas, né? Choveu durante horas. Aí o clima, o ambiente, ele fica meio humid, ele fica meio wet. É para esse tipo de situação que a gente usa essas duas descrições. Deu para entender? Alright? Agora vamos para o próximo. Repitam comigo. Dry. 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 Certo? Esse dry é seco. Tá? Dry significa seco. É quando o clima está seco. Quando faz aquele calorzão durante vários dias seguidos e o ambiente ele fica com aquela impressão de estar bem seco, sabe? Então, dry é seco, tá? Aí nós temos os dois últimos dessa fileira. Nós temos o nice. Nice. A palavra nice significa legal em inglês. Então eu diria que o nice, ele faria a mesma descrição que o cool, que a gente viu anteriormente, faz. Quando você fala que tá nice, quer dizer que tá um clima legal, que tá um clima bacana, que tá um clima agradável para você. Então o ambiente, ele tá com um clima agradável para você. Então quando não tá nem chovendo, nem nublado, e também não tá aquele sol tão forte. Tá um solzinho bacana, deu para dar uma esquentada, mas nada muito exagerado, por exemplo. Então vamos dizer que assim o clima tá nice, tá cool, tá bacana, tá agradável, tá bom. Beleza? E aí nós temos a última palavra dessa fileira do vocabulário, que é a palavra awful. Vamos lá, uma palavra um pouquinho chata de falar, mas vamos lá, repitam comigo. Awful. Oh, é como se o W fosse um U. Aí você vai falar aw, depois vai falar full. Só que bem rápido. Awful. Awful. Perceberam? De novo. Awful. Awful. Certo? Então, awful é quando o clima tá péssimo.
quando o clima tá horrível, na sua opinião. Então a palavra awful, ele faz esse sentido de péssimo, horrível, né? Aí novamente, geralmente as pessoas usam esse awful quando tá nublado, quando tá ventando muito, quando tá chovendo, garoando, né? Então aí as pessoas falam que o clima tá awful, tá horrível, tá ruim, tá péssimo. Tudo bem? Então tudo isso aí pode ser a palavra awful para descrever o clima. Mas isso também é muito relativo de pessoa para pessoa. E aí a gente vai para a última coluna, que aqui é a parte que eu falei para vocês que aqui não é muito a característica do ambiente, mas sim mais ou menos a previsão ou como que está esse ambiente no momento, né? Então, e na verdade, esses aqui são o que eles usam muito na meteorologia, para dar a previsão do tempo no dia seguinte, na semana e tal, né? E no English. Vocês vão perceber nos significados das palavras. Então, a primeira, vamos lá, repitam comigo. Stormy. Stormy. Ok? Todas essas palavras, elas têm o Y no final. Então a gente vai ter que fazer uma pronúncia bem afinada no término da fala. Então a gente vai falar stormy. Bem isso, ó. Stormy. Stormy. Certo? Bem afinada. Stormy. Então o que que é esse stormy? Esse stormy, olha, aqui eu vou ter que colocar no documento para vocês, ó. Porque a gente não é tão acostumado com esse tipo de descrição. Mas ó, o stormy é o que a gente chamaria de um clima tempestuoso ou com tempestade. Certo, galera? Então, seria um clima tempestuoso ou com tempestade. Então, tipo, quando a gente fala que tá stormy, quer dizer que tá tudo ao mesmo tempo. Chuva, forte, vento, né? Então, em alguns lugares tem os fenômenos da natureza que são mais fortes, né? Como, por exemplo, tornados, ciclones, essas coisas. Então, tipo, isso é um fenômeno de stormy, de tempestade, de tempestuoso, né? É um clima tempestuoso, né? Aí nós temos o próximo. Repitam comigo. Rainy. Rainy. Rainy, ó, bem afinado, porque a gente tem a palavra rain, né, que é chuva, rain, e aí rainy, essa afinação no final que é o clima, que é o weather, né? E o que que é esse rain, galera? Esse rain seria chuvoso, ou com chuvas, ou com chuva, né, melhor. Então, quando tá chuvoso, ou quando tá com chuva, você fala que está rainy. Não, está rainy, né? Como que você falaria, né, na hora de descrever o clima, né, galera? Por exemplo, você falaria assim, ó. It's cold and rainy, por exemplo. Ó. Você vai usar o it's, é assim que você vai descrever o clima. É bem simples mesmo. Então, tipo, é assim que você descreve. A pessoa pergunta para você: "Ah, como que tá o clima aí?" Né? É uma das perguntas que a gente vai ver daqui a pouco, que é uma pergunta de conversação, né? Referente a esse assunto. Então, a pessoa vai perguntar para você: "Ah, como que tá o clima?" Você responde assim, ó: "It's", apenas isso. "Está assim. It's cold and rainy." Você falaria, ó: "It's cold and rainy." Então, está. O it's é o está, né? Ó, está assim o clima. Está frio e chuvoso. Está frio e com chuva.
Seria assim que você descreveria o clima, que você falaria como que tá o clima na região que você tá, no país que você tá, na sua cidade. Tô entendendo? Então é bem simples. Então é apenas usando o it's. Basta você pegar aí bem o vocab, o vocabulário, que você vai saber o que dizer na hora da pergunta que está sendo feita para você. Tudo bem? Vamos pro próximo aí, que é o cloudy. Vamos lá, repitam. Cloudy. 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 Né? Você pode falar com o som do D, né? Tipo cloudy. Cloudy. Mas muitas vezes eles transformam o som do D no som de R aqui. Por isso que você vai ouvir muito cloudy. Cloudy. Assim, cloudy. Cloudy, né? E o que que é esse cloudy, né? Esse cloudy, ele vem da palavra cloud, que é nuvem. Então, quando tá cloudy, quer dizer que está nublado. Esse aqui a gente já é mais acostumado com ele. Então, nublado já é o necessário ali, né? Ó, tá nublado. It's cloudy, né? Uma outra palavra, galera, que não tem aí no livro, que eu posso passar para vocês aqui, que eu vejo bastante eles usando, é o overcast. É, eu tô colocando aqui junto de cloudy porque é tipo parecido o significado, né? Então, você pode falar que tá cloudy ou você pode falar que tá overcast. Repitam, overcast. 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 O que que é esse overcast, galera? Esse overcast, vocês podem entender ele como nublado mesmo, ou vocês podem entender como tipo escuro, escurecido, né? Então, tipo, ah, tá escuro o céu, o ambiente, tá escurecido, tá overcast, tá cloudy, né? Então, é essas duas palavras que você pode usar para essa descrição específica, beleza? O próximo, galera, é o snowy. É uma coisa que a gente não vai usar muito aqui no Brasil. Na verdade, nem vai usar aqui no Brasil. Porque a gente não tem esse tipo de clima aqui. Não tem esse fenômeno aqui, né? É por causa da região do nosso país, né? Então, repitam comigo: snowy. Snowy. Snowy vem da palavra snow. Ó, a palavra snow, que é neve. Então, snowy seria nevoso. Eles falariam assim, a gente falaria assim corretamente na meteorologia, né? Nevoso. Ou, se ficar muito difícil de entender, com neve. Tipo, tá nevando, tipo, tá com neve, tá nevando, né? Tá snowy, tá nevoso, tá com neve, certo? Então, a gente não usaria muito para descrever o clima aqui no Brasil, porque a gente não tem muito esse fenômeno aqui. Mas se você estiver conversando com uma outra pessoa de um outro país e perguntar para ela, ah, como que tá o clima aí? Que eu já vou ensinar essa pergunta, né? Aí ele vai falar, it's snowy, por exemplo, ah, está com neve, está nevoso, né? Quer dizer que está nevando, está cheio de neve o ambiente. Repitam comigo o próximo, vamos lá. Sunny, sunny, sunny. Beleza, gente? Sunny, o que que é sunny? Esse aqui já é mais comum para nós. Sunny seria ensolarado. Ensolarado ou com sol, mas o com sol acho que nem precisa colocar aqui. Eu tô colocando só por, né, caso houver dúvidas, mas é como nós falamos, ensolarado, né? Tá um solzão com bastante sol, né? E lá no inglês eles falam que tá sunny. Então,
Eles falariam it's sunny, né? It's sunny, né? Por exemplo, it's sunny and hot. Você descrevendo o clima, né? Olha, está ensolarado e muito calor. Tipo, calor demais, o hot, né? It's sunny and hot. Tá? Eu já estou mostrando para vocês como que vocês vão descrever o clima do ambiente no momento, né? É só usar o it's e falar os elementos que condiz com o momento, né? Agora repitam com o teacher, galera. Vamos lá, o penúltimo aqui. Repitam. Windy. Windy. Windy, assim mesmo. Windy, tá? Vem da palavra wind ou wind, né? Wind, que é vento. Então, quando você fala windy, quando você fala que tá windy, quer dizer que está ventoso. Ou, esse é mais estranho pra gente, a gente não usa tanto, né? Ou com ventos. Então, se tá aquele dia lá, que tá ventando demais, que a gente consegue até ouvir o barulho do vento, querido. Né? Sabe? Então, aqueles dias que estão ventando muito, essa é a descrição em inglês desses dias. It's windy. Né? Tá ventoso, tá com ventos, né? It's windy. Very good, galera. Agora nós vamos para o último, que são duas palavras. Aqui é o mesmo caso que ocorreu lá com autumn e fall, que são duas palavras que se referem ao mesmo significado, ao outono. Aqui nós temos duas palavras, que é foggy e misty, que são duas palavras que vão se referir à mesma previsão, à mesma descrição do clima, do weather, né, do ambiente. Então repitam comigo mais uma vez, vamos lá. Foggy, misty. Foggy, misty. São palavras que eu gosto bastante de falar. Essas duas palavras que são bem legais de falar. Foggy. Misty. Foggy. Misty, né? E o que é quando o ambiente tá foggy ou tá misty? Vou dar um exemplo pra vocês. Aquele exemplo que você acorda de manhã de novo. Mas dessa vez vamos supor que não choveu. Pode ser que tenha chovido, né? Mas você acorda de manhã. Você vai abrir a janela lá do seu quarto, da sua casa, e vai ver que tá tudo branco. Tudo branco. Ou seja, aquela neblina, né? Então, quando tá foggy e misty, quer dizer que tá nebuloso. É assim que nós falamos na meteorologia. Nebuloso. Foggy ou misty. Ou, se ficar muito difícil de vocês entenderem, vocês podem identificar fog e mist, tipo, com neblina. É o ambiente que está, o ambiente vai estar ou está com neblina. Então, tá com neblina, você fala, it's misty, ou it's foggy, é isso. It's misty, ou it's foggy, né, ó, tá com neblina, tá nebuloso. Então, esse aí é o vocabulário, tá, galera? Esse é o vocabulário de weather, é um vocabulário bem legal. Então, nós temos aí os últimos. Stormy, rainy, cloudy, snowy, sunny, windy, foggy e misty, tá? E agora a gente vai para finalizar a aula de hoje, para as perguntas de conversação, tá? Sobre esse assunto de weather, né? A pessoa vai perguntar, ah, como que tá o clima? E você vai responder dessa forma que eu já estava mostrando para vocês, né? Bem tranquilo, é bem simples.
Mas aí você já tem que memorizar, já tem que se preparar com a pergunta. Tanto para vocês entenderem também, né? Se você pergunta para alguém, você está conversando com alguém de fora, você pergunta para a pessoa: ah, what's the weather like today? Né? Como que tá o clima hoje aí? A pessoa vai responder tal e tal, né? Por exemplo, it's snowy and freezing, né? Você tem que saber o que é snowy e o que é freezing para entender como que tá o ambiente lá onde a pessoa mora. Senão você não vai saber. Tem esse detalhe também. Alright, vamos lá então. Olha aqui. A primeira pergunta de conversação é uma pergunta que tá na tabelinha do lado aí da página 8 de vocês. Eu vou pegar ela para esclarecer para vocês. Então a pergunta que o livro colocou aqui foi essa, ó. What's the weather like in the south of Brazil? E eu quero que vocês repitam essa pergunta comigo. Essa é a primeira pergunta de conversation. The first conversation question about weather, tá? Então, a primeira pergunta de conversação de clima. Então, repitam ela comigo. What's the weather like in south of Brazil? In the south of Brazil. De novo. What's the weather like? What's the weather like in the south of Brazil? In the south of Brazil. Tudo bem, galera? Ó, aqui eu vou dar uma dica para vocês. A parte principal da pergunta aqui é essa. What's the weather like? What's the weather like? O que que seria esse what's the weather like, galera? É como se fosse assim, ó. Quando você pergunta em inglês What's the weather like? Seria a mesma coisa que a gente no português perguntar como que está ou como que é o clima em tal lugar? E aí eu vou mostrar para vocês algumas outras possibilidades de pergunta. Porque assim, essa primeira pergunta que o livro trouxe aí pode ser que eles questionem vocês, mas é muito difícil. Porque assim, aqui ele perguntou: What's the weather like in the south of Brazil? Então, tipo, como que é o clima ou como que está o clima no sul do Brasil? Né? Na verdade, essa pergunta ela puxa mais para como que é o clima no sul do Brasil. Tipo, ele quer saber mais ou menos como que é geralmente no dia a dia o clima no sul do Brasil. A gente sabe que a região sul do Brasil, ela costuma ser um pouco mais fria do que as outras regiões aqui do Brasil, né? Do que o centro, do que o norte, noroeste, centro-oeste, né? Do nordeste, né, do Brasil. Mas é muito difícil fazerem uma pergunta dessa para você, né? Mas, por exemplo, olha as respostas que o livro colocou aí para vocês. Só para a gente dar uma olhada. Ele colocou assim, ó: It's colder than yesterday. É uma possibilidade de resposta que ele está trazendo aqui. Ou It's cold and rainy. Ou I think it's freezing, né? Então percebam como o livro, ele também fez aquela ligação que o sul do Brasil é um lugar mais frio, né, do que as outras regiões do Brasil. Então olha o que a pessoa respondeu aqui, os exemplos que o livro deu. O primeiro exemplo: It's colder than yesterday.
Então, o colder é aquele sentido de mais frio que a gente aprendeu no comparativo, lembra? O ER no final do cold, que é cold é frio. Colder, mais frio. Então, olha o que a pessoa falou aqui. It's colder than yesterday. Então, está mais frio do que ontem. Né? Aí a pessoa imaginou. Ele está me perguntando sobre hoje, né? Como que está o clima hoje aqui no sul? Então, it's colder than yesterday. Ó, tá mais frio do que ontem. É um exemplo de resposta. Um outro exemplo é igual aquele que eu estava mostrando para vocês. Uma resposta bem simples, ó. Está assim e assim. It's cold and rainy. Isso aqui já é o necessário para vocês falarem, tá, galera? É o simples, é o bacana. Então você falaria o quê? It's cold and rainy. Está frio e chuvoso aqui no sul do Brasil. It's cold and rainy. Ou uma outra resposta que o livro deu, ele usou aqui o I think, né? Que é o eu acho. I think it's freezing. I think it's freezing. Eu acho que está frio demais. O freezing não é aquele frio demais? Congelante? Congelando? Então, I think it's freezing. Ó, eu acho que está congelante. Eu acho que está frio demais. Tá? Mas agora, galera, quais são as perguntas que são mais comuns eles fazerem para vocês? Eles não vão fazer pergunta de como que está o clima na região tal para vocês. Eles vão mais fazer a pergunta tipo, como que está o clima hoje aí, aonde você mora? Ou como que está o clima na sua cidade ou no seu país? Não falando de região em região. Isso é muito mais difícil acontecer, então fiquem tranquilos. Então, olhem essas perguntas que eu vou trazer para vocês aqui, ó, e se preocupem mais com elas. Então, por exemplo, essa daqui, ó. Ó, galera, essas quatro perguntinhas que eu acabei de trazer aqui para vocês, ó. Inclusive, se vocês virarem a página, na página 9 agora, coloquem lá na page 9 agora. Na parte de cima da página 9, tem algumas perguntas de conversação que eu vou estar discutindo com vocês aqui. E entre elas já tá aqui. Uma das que eu trouxe aqui, né? Deixa eu me expressar melhor. Uma das perguntas que eu trouxe aqui, ó, já é uma das que estão aí na parte de cima do livro. Dá uma olhadinha para vocês verem. Que é a que eu tô falando que é a que vocês mais vão receber, talvez, de alguém de fora. E é a pergunta que, acredito eu, são as perguntas que vocês vão usar mais, acredito eu, caso você for perguntar para alguém. Caso você tiver a curiosidade de saber como que está o clima na região ou no país aonde a pessoa que você está conversando, né, como que está o clima lá da onde que a pessoa que está conversando com você mora, né? Então você está conversando com uma pessoa lá do Japão, lá dos Estados Unidos, pela internet mesmo, ou por algum aplicativo do celular, né? Você está conversando com a pessoa, você está querendo saber como que está o clima lá onde ela mora. Você faz essa pergunta para ela, ela vai te responder exatamente do jeito que eu estou mostrando para vocês, ó. It's sunny and warm, tá? Ensolarado e abafado, por exemplo, né? Olha essas perguntas aqui, galera. Percebam que todas elas começam com aquele esqueminha que eu mostrei para vocês, com aquele núcleozinho de pergunta que eu mostrei ali em cima para vocês.
que é o What's the weather like? Né, ó, todas elas começam assim, ó. Memorizem esse iniciozinho de pergunta que vocês sempre vão receber e sempre vão usar esse What's the weather like? Que é como que tá o clima, né? Como que tá o clima em tal lugar? Então, por exemplo, aqui, ó. What's the weather like today? Ó. Imagine que a pessoa perguntou isso para você. What's the weather like today? Como que tá o clima hoje? Se ele pergunta isso para você, ele quer saber como que tá o clima hoje aqui onde você mora. Porque teoricamente você já comentou para ele que você é do Brasil e tal, essas coisas. Né? What's the weather like today? Como que tá o clima hoje? Ou uma outra pergunta que ele pode fazer é: What's the weather like there? Repitam comigo. What's the weather like there? Esse there significa aí, né? No caso, aí onde você, onde a pessoa mora. Então, se você está perguntando isso para alguém, está perguntando para ela: oh, como que tá o clima aí? Ou se ela pergunta para você, ela está perguntando: como que tá o clima aqui no Brasil? What's the weather like there? Tô entendendo? What's the weather like today? Tá? Repitam as duas comigo. What's the weather like today? What's the weather like there? Então são duas perguntinhas bacanas para vocês usarem e se preparem que vocês podem receber elas também para estar interagindo, para estar respondendo na conversação. Uma outra pergunta que nós temos aqui interessante é: What's the weather like in your city? Ou What's the weather like in your town? Né? Porque assim, city, a palavra city e a palavra town querem dizer a mesma coisa, dizem a mesma coisa em inglês, né? Que é cidade. Então, in your city ou in your town, as duas significam na sua cidade. Então, pode ser que a pessoa pergunte assim para você: What's the weather like in your city? Como que tá o clima na sua cidade? What's the weather like in your town? Como que tá o clima aí na sua cidade? Né? Usando as duas maneiras, não importa. As duas vão estar se referindo à cidade. Tudo bem? Certo, galera? E aí, uma outra possibilidade também é, novamente, ó, What's the weather like in your country? Que é uma outra forma que você pode perguntar ou que eles podem perguntar para vocês, que é: como que tá o clima no seu país? Né? What's the weather like in your country? Né? Como que tá o clima no seu país aí? Né? Aqui no Brasil, como que tá o clima hoje aqui? A gente vai se basear pela nossa região aqui, né? Que tá sol, que tá ensolarado, que tá calor, né? A gente pode responder isso, né? Então, galera, como que você vai responder qualquer uma dessas perguntas? Qualquer uma delas, você vai responder com o it's, ou se você quiser, it is, está. Aí você usa o vocabulário que a gente acabou de aprender de weather para responder como que tá o clima. Vamos responder como que tá agora aqui. Hoje aqui, pelo que eu tô olhando pela minha janela aqui, tá quente. Eu já também já tô sentindo calor aqui no meu quarto, né? Então tá quente e tá ensolarado, certo? Então vamos colocar assim, ó. It's sunny and hot. Falaria isso daqui, ó. Né? It's sunny and hot. Né? Aí se você quiser manter a conversa, a pessoa perguntou para você: What's the weather like there in your city? Aí você fala: It's sunny and hot. And you? E aí, né? E você, como que tá aí? Né? And you? Só fala o and you que ele vai saber que você tá querendo saber a mesma coisa sobre ele, entendeu? E aí, como que tá? And you? Aí ele vai responder como que tá o clima lá na cidade dele, ou no país dele, ou enfim, né? Ou uma outra coisa que você pode responder, né? Dependendo do clima. Oh, it's nice
and cloudy, por exemplo. Não, tá bom, tá bacana o clima e tá nublado, né? Uma outra forma que você pode responder. Você vai brincando com as palavras do vocabulário. Literalmente você vai utilizando. É interessante que você faça uma combinação de duas palavras, uma característica, né? E uma previsão, né? Mas você pode falar duas previsões, por exemplo, você pode falar assim: It's rainy and windy, por exemplo. Você pode falar assim também, não tem problema. Você está descrevendo como que está o ambiente. Ó, tá chuvoso e ventoso, né? Ó, tá com chuva e com ventos. Ele vai entender como que está o clima aqui. Tá? Gente, vocês estão entendendo? Deu para entender o que eu estou explicando para vocês aqui? Foi bacana, né? Vocês só precisam dar uma estudadinha no vocabulário, tá bom? Por favor. Mas me dá um feedback aí no finalzinho da aula, que tá acabando a aula, né? Me manda aí se vocês conseguiram entender, se foi bacana. Não, não é muito difícil mesmo. É mais uma questão de vocês estudarem as perguntas para já mentalizar elas, trabalhar um pouquinho as respostas. Treinem isso na frente do espelho, né? Lê a pergunta, faz a pergunta para você e você mesmo dá a resposta, né? Então, what's the weather like today? Aí você olha o clima como que tá e responde, né? É uma técnica de estudo, é bacana fazer isso, tá? Então é isso, galera. Aí para finalizar a aula de hoje, eu só quero comentar sobre mais uma pergunta de conversação que tá aí também no livro de vocês. Aí a gente finaliza, aí eu vou passar as atividades, tá? De lição de casa. E aí a gente finaliza, tá bom? Bom, aí a próxima pergunta que eu quero comentar rapidinho é essa que tá aí, ó. Do you prefer hot weather or cold weather? É uma coisa que eles gostam de saber também, né? Da sua preferência para o clima, né? Então eles podem perguntar para você: Do you prefer hot weather or cold weather? Né, ó, você prefere clima quente ou um clima frio? É uma pergunta que é muito comum ser feita, tá, galera? Então, repitam comigo. Do you prefer hot weather or cold weather? Do you prefer hot weather or cold weather? Né? Então, você prefere um clima frio, clima quente ou um clima frio? Aqui a resposta é objetiva, galera. Você vai falar, eu prefiro tal clima. Não vai precisar falar mais nada. Que foi a pergunta que ele fez. Você prefere esse ou esse? Ah, eu prefiro esse. Acabou. Então, como que vai ficar a resposta aqui? No meu caso, eu falaria: I prefer cold weather. Olha como ficaria a resposta, ó. Eu prefiro clima frio. I prefer cold weather. I prefer cold weather. Tudo bem? Gente, é isso por hoje. Vimos aí dois vocabs, vimos perguntas de conversação, vimos como responder essas perguntas de conversação sobre esses assuntos. Então foi bem bacana a aula. Ó, lembrando que na semana que vem a gente vai fazer o comecinho da aula ainda um pouco sobre esse assunto de weather, que tem mais uma coisa que eu preciso explicar para vocês, que é como falar sobre a temperatura, como falar oralmente, né, a respeito da temperatura, dos graus, né? Por exemplo, vamos supor que agora está 25 graus. Como que eu falo? Ah, está 25 graus Celsius aqui, né? E não só a temperatura do ambiente, qualquer tipo de temperatura, de fogão, por exemplo. Como que a gente fala as temperaturas? É isso que eu vou ensinar para vocês no comecinho da semana que vem. E ainda tem um vídeo que eu quero mostrar para vocês, trabalhando com esse vocabulário. E eu vou corrigir, vou fazer um exercício e outro com vocês do que eu vou passar para vocês fazerem agora de lição de casa, beleza? Então, ó, o que que eu quero que vocês façam de lição de casa para vocês treinarem, praticar um pouco esse assunto que a gente viu? É importante que vocês façam as lições de casa, tá, galera? Para você entrar em contato com esse assunto que a gente viu.
Então, olha só, de homework, de lição de casa, eu vou cobrar de vocês. Tem um exercício aí, ó, no Big Book, na página 9 mesmo, ó, na page 9. Tem um exercício aí embaixo. Eu quero que vocês façam esse exercício da página 9, pode ser? Que é esse que está embaixo da tabelinha rosa. Estão vendo que são cinco perguntas? Eu quero que vocês tentem fazer esse exercício. São perguntas bem parecidas com o que a gente viu agora. Então é só você responder. Lê com cuidado, entende e tenta responder, beleza? Agora, lá no workbook, ó, lá no workbook, que é esse verdinho aqui, ó, o workbook 2, que a gente vai começar, vai estrear ele essa semana já. Eu quero que vocês façam alguns exercícios aqui também, ó. Deixa eu falar as páginas. Ó, aqui no workbook, galera, eu gostaria que vocês fizessem, ó. Na page 7, eu quero que vocês façam o exercício 4. E eu quero que vocês tentem fazer o 5, tá? Mas o exercício 5 é um dos que eu vou corrigir com vocês juntos aí na próxima aula. É um exercício bem bacana. Então, no workbook, eu quero que vocês façam na página 7 o exercício 4 e o exercício 5, beleza? Tenta fazer. O 4 você vai só descrever mesmo como que tá o clima de acordo com a imagem que você tá vendo. Então, você viu a imagem? Ah, it's hot and sunny. Ah, tá quente e ensolarado. It's snowy and freezing. Ó, tá nevoso e congelante. Você vai só descrever o que você vê na imagem, o clima. O exercício 5 é um que vai dar um pouquinho mais de trabalho para vocês, né? O 5 tá lá as regiões, né? Ele coloca algumas regiões do mundo, algumas cidades, e fala como que tá o clima e como que tá a média de graus, né? De temperatura desse lugar. Aí você vai ter que só montar falando assim, ó, em Dubai, por exemplo, que é o primeiro. Em Dubai está nublado e chuvoso, em média de 15 a 21 graus de temperatura. Eu quero só que vocês tentem fazer. É, na próxima aula eu vou fazer junto com vocês o 5, beleza? Bom, galera, é isso por hoje, tá? É, espero que vocês tenham gostado da aula. E eu vou encerrar então por hoje. Desejo para vocês uma ótima semana, tá bom? É, se cuidem aí, estudem um pouquinho, façam as lições e vejo vocês na próxima aula, tá? Galera, não esquece de me mandar o nome completo lá no grupo do WhatsApp, tá? Do WhatsApp, para eu colocar na chamada, para eu lançar a chamada de vocês, beleza? Então é isso. Bye bye, students. Have a good week. See you.